A vida passa num instante. E nesse pequeno instante, um pai se torna avô. Para um pai. Para outro, um avô. Para ambos, uma inspiração. Pai, sua participação na trajetória dos seus filhos é fundamental, servindo de norte, abrigo e afago. Pai é educar, dando o seu melhor na certeza que estão no caminho certo para aprender, enfrentar e vencer todos os desafios. Porque um pai tem a sabedoria de um mestre e a sinceridade de um amigo. Estamos juntos nessa. Uma homenagem do Jardim Escola Moranguinho, Instituto Aredes Rodrigues, a todos os pais que servem de inspiração e que caminham na mesma estrada com seus filhos.